Vamos a jugar tren de alegria. Aquí está. Parte 2. ¡Hala! Vizca el Balsa, Vizca Cataluña. Oh no, tengo que apretar esto, creo. Oh, no, me van a ver. Ahora sí. Echarle saliva. Fue. Pero qué mal. Mala calidad de internet. Me salía mejor tener un internet en la NASA. Estaba poniendo. Ay, no. Adivinen cuál es la máscara. You down with taco, I'm with you, taco. Are you kidding? No, I'm not sure. Tuesday I'll be taco, taco. I'm with you, taco. Are you kidding? He don't say no, I know you ain't. We stay only tacos, now, yum, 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 yum. Ain't you fight for me? Yum, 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 yum. Yes, fight for me. ¿Y la música qué pedo? Yo necesito música, compa. Siempre la misma cosa. Sí, es que este no trae música. Entonces me voy. ¿Y este? Esta carroza nunca la tuve. Oh, no. No, esta no me gusta. La odio. La que le mostré en el video anterior. Uy, ¿y esa? Miren, esta fue la que le mostré el video anterior de la primera parte de Tren Alegria. El G4. En que... Ay, Dios mío, no sé cómo decirlo. ¿Qué pedo? No sé qué pasa. No me deja subirme el asiento de conductor. No, hombre, ya no me deja entrarme al propio. Décimo quarto, racha de som. Esse é o novo comando dos paredões. Alô, essa é mais uma exclusividade do... Hoje, o ponte da cidade é aqui, exato. No sé qué le pasa a la música. Ay, yo no sé qué le pasa a la música, hombre. No sé qué pasa. ¿Será el internet? Pero yo siento como que tengo muy mala calidad en el celular.
tengo muy mala calidad. Era la sentencia, ha fallado la más fácil Robert Lewandowski, yo creo que era placer, era un balón cómodo, finalmente al palo. Lo bien que tira la línea por delante por el juego y ahora mismo el Real Madrid por el primer gol que se quedó un poco enganchado. Ferland Mendy, ahora también entre Lucas Vázquez, Rudiger, no están viendo que el Barça también... Pucha, qué malo la música, no sé. No sé si es algo malo, tiene alguna falla, pero lo vamos a volver a poner. Al 4. Qué mala calidad. Pucha, no sé. DJ Moranguinho, top O beijo dessa menina é tão molhado, deixou detonar sem reação. Mexe com a mente, deixa alucinado, acelera o coração. E pra provar o que eu tô falando, eu não tô brincando. Olha o que elas vão fazer. Desce me olhando, sobe me instigando. As meninas são demais. Desce me olhando, sobe me instigando. Olha o que elas vão fazer. Tropa do Tó, essa é a tropa do Tó, tropa do Tó, essa é a tropa do Tó. Essa é mais uma exclusividade do melhor. @YX 3 GV.
P, ó, só pegar G4, G4 vai ser P, pica de pica de pica de pica de pica de pica de 4 eu te pego sem dó, pica de pica de pica de pica de pica de 4 eu te pego sem dó, toma uma retada do tó, toma uma retada do tó. Desce, empina essa bunda, desce, sobe, empina essa bunda. Toma uma retada do tó. Toma uma retada do tó. Infofiz, trenzinhos, underline GV. É sucesso em toda a região. Tropa de tó, ó, essa é a tropa de tó, ó, tropa de tó, ó, essa é a tropa de tó, ó, toma uma retada do tó, ó, toma uma retada do tó, toma uma retada do tó, toma uma retada do tó, só pegar G4 vai ser P, ó, só pegar G4 vai ser P, pica de pica de pica de pica de pica de pica de 4 eu te pego sem dó, pica de pica de pica de pica de pica de 4 eu te pego sem dó, toma uma retada do dó, toma uma retada do dó. Desce, empina essa bunda, desce, sobe, empina essa bunda. Toma uma retada do dó. Toma uma retada do dó. Tropa de tó, ó, essa é a tropa de tó, ó, tropa de tó, ó, essa é a tropa de tó, ó. Essa é mais uma exclusividade do melhor. Arroba YX trenzinhos underline GV. Toma uma retada do tó, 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 só pegar G4 vai ser P, ó, só pegar G4 vai ser P, pica de pica de pica de pica de pica de pica de 4 eu te pego sem dó, pica de pica de pica de pica de pica de 4 eu te pego sem dó, toma uma retada do tó, toma uma retada do tó. Desce, empina essa bunda, Um Feliz Natal e um próspero Ano Novo a todo volume. Visite o quintal dos trenzinhos. Underline GV. Tropa de tó, essa é a tropa de tó, toma uma retada do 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 tó, só pegar G4 vai ser P, ó, só pegar G4 vai ser P, pica de pica de pica de pica de pica de pica de 4 eu te pego sem dó, pica de pica de pica de pica de pica de 4 eu te pego sem dó, toma uma retada do tó, toma uma retada do tó. desce, empina essa bunda, desce, sobe, empina essa bunda. Toma uma retada do tó, toma uma retada do tó. Madre mía, Pau Cubarsí, cómo va al suelo y le quita el balón a Vinicius en una jugada que es de marcha Vinicius, sin embargo Pau Cubarsí por comisión, ahí está saliendo el Barça, con peligro, con espacio, con tiempo, la tiene ahí porque quiere frenarse ahora, porque ve que el Real Madrid ha terminado bien y es preferible para el conjunto más, van a tener el balón, conservarlo y que pase Otra última vez la canción del 4. Essa é mais uma exclusividade do melhor. Tropa de tó, essa é a tropa de tó, tropa de tó, essa é a tropa de tó. Essa é mais uma exclusividade do melhor. Arroba YX trenzinhos underline GV. Toma uma retada do tó, toma uma retada.
retada do dó, toma uma retada do dó, toma uma retada do dó, só pegar G4 vai ser pior, só pegar G4 vai ser pica de 4 te pego sem dó, pica de 4 te pego sem dó, toma uma retada do dó, toma uma retada do dó. E nessa bunda, desce, sobe, empina nessa bunda. Toma uma retada do dó. Toma uma retada do dó. Exorcistas underline GV. É sucesso em toda a região. Tropa de dó, ó, essa é a tropa de dó, ó, tropa de dó, ó, essa é a tropa de dó, ó, toma uma retada do dó, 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 só pegar G4 vai ser pior, só pegar G4 vai ser pica de 4 te pego sem dó, pica de 4 te pego sem dó, toma uma retada do dó, toma uma retada do dó.